Olá pessoal, tudo bem? Gente, esse é o primeiro vídeo do quadro aqui do canal imitando fotos Tumblr. Já fazia bastante tempo que eu queria gravar esse vídeo, então hoje eu vim aqui compartilhar com vocês um pouquinho do que eu sei sobre edição de fotos, aplicativos que eu uso, truques, dicas e tudo mais. Então já vou falando pra você que esse vídeo aqui é pra você que não tem ninguém pra tirar foto. Você está sozinha aí na sua casa, sua foto não é. Sua foto. Sua casa não é nada Tumblr assim como a minha. Depois eu mostro pra vocês. Então, se esse é o primeiro vídeo também que você está assistindo aqui do meu canal, já se inscreva, tá bom? Deixa o seu like e compartilha o vídeo aí pra ajudar outras pessoas, tá bom? Então, como eu estava dizendo, gente, a minha casa não é Tumblr, eu não tenho máquina profissional, eu gravo e tiro fotos com o meu celular. E então hoje eu vou mostrar para vocês alguns truques, algumas dicas que se você editar sua foto da maneira correta, vai ficar parecendo foto profissional. E também eu vou mostrar para vocês aqueles lugarzinhos da casa que a gente não dá muita bola, mas quando a gente tira uma foto e faz a edição bonita, fica muito, muito, muito legal. Então eu separei algumas fotos para tentar, né, imitar aqui com vocês. Porque, gente, eu não tenho roupa assim estilosa, roupa Tumblr, nem nada. Por isso vai ser só uma inspiração. Porque as roupas que eu tenho aqui não são nada iguais com as roupas das fotos que eu escolhi, né? Mas é isso, gente. Chega de enrolação e vamos lá, que eu estou muito, mas muito, muito animada de verdade. Então vamos para a primeira foto. Então, gente, ó, como eu falei pra vocês, a minha casa não é nada Tumblr. E além do mais, eu tenho que arrumar, tá tudo bagunçado, ó. Minha casa é normal. Opa, estou de pijama. Minha casa é normal. A única coisa que eu acho Tumblr aqui em casa é esses dois negocinhos aqui que eu coloco em todos os vídeos, que é esse flamingo e esse negocinho de foto e aquele quadro. Não é Tumblr, né, gente? Sim, é mais bonitinho. O resto, gente, ó, é tudo bem simples. Quem já me conhece, já, né, sabe dos meus vídeos, já conhece minha casa. Estou mostrando para quem ainda não conhece, tá bom? Então, assim, está uma bagunça também, relevem. Mas é isso, eu vou mostrar pra vocês então aqui no celular qual que é a foto que eu vou imitar primeiro, tá bom? Olha, gente, a primeira foto que eu escolhi é a foto dessa moça aqui, ó, que está em frente a uma janela com uma cortina de véuzinho branco. Por isso que eu escolhi, porque eu achei muito fácil, porque janela eu tenho na minha casa e uma cortina eu também tenho. E o passarinho também deu o que fazer pra mim achar, mas eu peguei ele, deixei ele guardadinho na caixa. Tô brincando, gente. A parte legal é isso, que o passarinho a gente vai colocar na edição e vou mostrar pra vocês como que eu faço, tá bom? E eu achei bem simples, porque não dá nem pra saber a roupa que ela tá. E porque ela está, tipo, no escuro, né? E a janela que está em evidência, o passarinho. E só fazer um coque no cabelo e fazer essa pose aí. Vamos ver se dá certo. Olha, gente, minha cortina, ela tem dois negócios, né? Esse véu da frente aqui, ele é colorido. Então, meio que eu vou esconder ele aqui atrás das roupas, e vou deixar fechar a janela, e vou deixar aparecendo só esse aqui. Ou não dá, porque a cortina é grudada, mas não tem problema. Eu acho que esse negocinho vermelho, essas florzinhas, nem vai aparecer tanto assim na foto. Mas é isso, gente, ó, eu vou apoiar meu celular aqui, nesse tripé, então vou filmar um pouquinho pra vocês da pose, mas depois eu tenho que tirar a foto, né, porque eu não tenho câmera pra filmar eu tirando as fotos, então vai ser assim mesmo. Então vou ficar aqui, ó, essa parte aqui não tem problema, e essa aqui também não tem problema, porque depois eu vou cortar, vou deixar só a foto aqui. Então vamos ver, né, gente, se dá certo. Então vamos lá, gente, ó, tentei fazer um coque aqui meio bagunçado, mas quando eu quero fazer coque bagunçado, ele sai certo. Quando eu quero fazer coque certinho, ele sai bagunçado. Então, eu acho que tá bom assim, tô olhando aqui a foto, ó, e ela tá meio arcada assim. Ai, meu Deus. E a mão está meio assim. Essa mão? É, a mão assim. Então vamos ver. Então, gente, como eu não tenho uma câmera para poder mostrar para vocês, eu baixei aqui um aplicativo para gravar a tela do celular e vou tentar mostrar por aqui mesmo, tá bom? Então, gente, eu já abri a foto aqui nesse aplicativo que se chama Lightroom. Não sei se é assim que pronuncia, mas eu vou deixar para vocês o nomezinho dele aqui passando. Então, eu abri a foto. Ó, e eu já cortei ela no tamanho que eu desejo. Só que na outra foto, né, da moça, ela está bem escura e eu aqui estou muito clara.
Então, o que que eu vou fazer? Vou apertar nesse íconezinho aqui embaixo, ó, que tem um solzinho desenhado, claro. Vou lá em sombras, e tá vendo, ó? Se eu aumentar, eu fico bem clara. Eu vou diminuir tudo, daí eu fico bem escura, tá vendo? Eu fico como só se fosse minha sombra mesmo. E é só isso que eu vou fazer nessa foto, gente. Então, eu vou salvar, ó, salvar no dispositivo, ok? Já está salvando. Olha, gente, o segundo aplicativo que eu uso muito é o PixArt. Eu amo, gente, muito, muito, muito de verdade usar ele. Eu uso ele para muita coisa, inclusive para fazer as capas dos meus vídeos. Então, eu venho aqui, ó, pulo esses anúncios chato e venho aqui. Eu venho aqui nesse íconezinho adesivo e vou pesquisar beija-flor, que no caso o passarinho é um beija-flor, né, gente? Ó, tá vendo? Tem bastante desenho de beija-flor. Vou colocar beija-flor preto pra ver se aparece. Não tem. Beija-flor então mesmo, sozinho. Eu precisava mais da sombra dele, sabe? Eu não queria ele com uma cor. Mas vamos ver o que a gente acha aqui. Achei, gente, ó. Bem lá pra baixo, achei esse beija-florzinho preto aqui. Então eu vou diminuir o tamanho dele. Vou mudar ele aqui de posição. Vou abaixar ele na minha mão e vou diminuir só um pouquinho a opacidade dele, ó. Tô deixando 97. Ficou assim a foto, gente. Agora eu só vou salvar e pronto. Então, gente, esse foi o resultado da primeira foto que eu tentei imitar. Eu achei que ficou bem parecido, só algumas posições assim que ficou meio diferente. Também a diferença é que a moça é bem mais magrinha que eu. Mas, enfim, eu amei a foto e vou colocar lá no meu Instagram também. Então, se você não me segue por lá, já me segue pra ficar por dentro de todas as fotinhas que eu vou colocar lá, tá bom? A segunda foto, gente, é essa aqui, ó, da Mari Maria. Maravilhosa, diva. Então, esse reflexo de arco-íris eu também vou colocar como efeito lá do PixArt. E vou tentar imitar, né, gente? Claro que eu não tenho um moletom igual dela, mas eu vou tentar usar um moletom do Diogo, do meu marido. E vamos ver como que fica. Vou colocar uns anéisinhos no dedo, se eu tiver, né? Se eu achar. Então, é só uma inspiração mesmo, porque não vai ficar idêntico, né? Mas vamos lá. Expectativa, realidade. Gente, o único moletom do Diogo que é tipo um moletom assim é esse aqui, ó. Ele vai me xingar quando ver esse vídeo. Por quê? Porque sempre quando ele usa essa blusa, eu falo, amor do céu, tira essa blusa, é muito amarela, não sei lá, muito cheguei. E agora eu tô usando ela pra gravar o vídeo. Amor, desculpe, mas ela pelo menos tá servindo pra gravar o vídeo. Tô brincando, gente. Ela é bem quentinha, ela é muito bonita, ó. E como eu não tenho moletom branco, mas pelo menos eu vou usar esse moletom aqui. Vou tentar fazer uma cara, um carão, que eu não sei fazer. Mas, enfim, eu vou lá na minha cozinha tirar essa foto, que lá é um lugar mais claro. Ou vou tirar aqui na janela mesmo? Não sei, gente. Vão comigo, vocês vão ver. Então, vamos lá, gente. Ó, reforcei um pouquinho mais o batom. Tá vendo que o batomzinho dela tá bem vermelhinho? É, coloquei esses três anezinhos aqui no dedo. E vou tentar fazer a pose, que nem sei como que é. Minha unha nem tá pintada. E olha o tamanho dela, gente. Mas eu vou tentar fazer a foto. E uma dica bem legal que eu vou falar pra vocês é o seguinte. Eu não sei se todo celular dá certo. Mas pelo menos o meu eu tentei e deu. É, o meu fone de ouvido está conectado aqui no celular. Então, gente, eu fico tipo assim, de longe eu faço a pose e com a outra mão eu aperto esse botãozinho de aumentar o volume e assim vai disparar a foto. Então, eu acho bem legal que você não precisa toda hora colocar lá no timer, sabe? Só apertar o botãozinho, fazer a pose, apertar o botão e tirar a foto. Então, vamos lá, vou tentar fazer essa pose aqui. O celular, ele é de pé, né? Então, vamos ver se dá certo. Olha, gente, eu tirei várias fotos. É, assim, sabe? Não ficou muito parecido, não. Claro que não, né? Mas eu vou pegar uma aqui que eu estou menos feia. Ai, meu Deus, gente, minha mão é muito grande. Vou pegar essa aqui, essa primeira. Vou adicionar aqui no aplicativo no Lightroom, o mesmo aplicativo que eu usei para fazer a outra foto. Você tá vendo que eu estou de posição ao contrário, né, gente? Então eu vou mudar aqui. Olha, gente, eu vou girar de lado.
Que na verdade é esse o lado que a Mari Maria tá. Eu que tirei errado, não sei por quê, mas tudo bem. Esse aqui é o lado. E agora eu vou colocar um pouquinho mais de sol no meu rosto, sabe? Tô muito sem sol. Então eu venho aqui, eu mudo o contraste. É, o realce. Sombra. Vocês vão vendo, gente, o tanto que vocês acham que fica bom, sabe? Confesso que tô com um pouquinho de vergonha dessa foto aqui, que não ficou igual eu queria, mas tudo bem, né, gente? Acho que assim tá bom. E a foto dela também, ela tirou no sol. Como aqui em casa não está batendo sol essa hora, gente, agora são meio-dia. Então o sol está bem em cima da casa, né? Não tem sol essa hora. É, batendo na janela, no caso. Então eu vou tentar um jeito aqui. Que fique parecido que eu estou com sol no rosto. Então, ó, a foto ficou assim. Vou salvar ela no dispositivo. E vou abrir ela lá no PicsArt para colocar o arco-íris. Então, vamos lá, gente. Agora eu vou abrir ela aqui no PicsArt. Vou na mesma ferramenta adesivo. Vou pesquisar aqui a palavra arco-íris ou rainbow, que é arco-íris em inglês. Sempre quando a gente procura a palavra em inglês, gente, aparece mais informações, sabe? Mais é opções de arco-íris, no caso. Então vamos lá procurar um arco-íris igual o da Mari Maria. Eu vou colocar esse daqui. Deixar ele mais fininho. É só ir movimentando ele, gente, ó. Vou deixar a opacidade aqui menos, né? Pra não ficar tão assim artificial. Deixa eu aumentar mais um pouquinho. Eu acho que assim ficou mais ou menos igual. Ai, meu Deus. Deixa eu ver aqui. É, eu acho que assim ficou um pouquinho igual, gente. Só que tá vendo que o arco-íris passou da minha cabeça? Daí o que que eu faço? Eu venho, pego nessa borrachinha aqui em cima e vou apagar, ó. Tá vendo? Onde eu não quero que ele fique. Eu apago. Aqui também vou deixar só até o nariz. Ok. E pronto, gente. Eu acho que a edição dessa foto ficou assim mesmo. Mais uma foto concluída com sucesso, gente. Quase morri de calor nessa blusa aqui de Minions. Mas o resultado foi esse, ó. Não ficou assim idêntico, né, gente? Como falei pra vocês, eu estou fazendo aqui com as coisas que eu tenho em casa. Mas eu gostei do resultado, viu? Achei que ficou feio no começo, mas agora até que eu gostei. Então é isso, bora pra terceira foto. A terceira foto, gente, é essa aqui, que ela tá tipo com uma camisetinha meio cropped. E esse cabelinho com um coque e um óculos, né? Então, assim, olhando assim, a gente vê que é bem tranquilo, está numa parede branca. E só isso, gente. Vamos ver, né? Porque as fotos que parecem ser tranquilas não são tão tranquilas assim. Então, eu vou tentar fazer aqui. Não sei se eu tenho uma camiseta azul. Se não tiver, eu vou pegar uma do Diogo. E vamos lá. É, gente, como suspeitava, eu não tenho uma camiseta azul, mas eu achei essa minha aqui, ó, que ela é estampada na frente e atrás ela é que cor, pessoal? Azul. Então, só que ela não é cropped, né? Eu não sei se eu vou cortar ela, que eu tenho dó de cortar roupa, mas vamos ver. Se não ficar legal assim, eu vou ter que cortar. Vamos lá. Olha, gente, a camiseta azul ficou assim. Atrás eu fiz uma gambiarra pra ela ficar menor, pra eu não precisar cortar. E agora o coque que ela tá, né, é um coque bem alto. Não sei se o coque é. Gente do céu! Que coisa feia! Não sei como faz coque, gente. Por favor, alguém me ensine. Vou tentar fazer um coque meio despojado, né? Gente, agora que eu vi na Não vai dar foto, certo. né, que eu coloquei o meu óculos. Só que o óculos que ela tá é um óculos com armação preta. E eu tenho um aqui em casa, que é esse meu óculos antigo. Só que ele não tem outra perna, tá vendo? Mas eu acho que nem vai perceber. Eu deixo ele mais para baixo assim. E nem vai perceber. Vou usar ele. Olha, gente. Eu consegui encaixar a perninha do óculos aqui do lado. E o cabelo dela tá bem despojado. Só que o meu, se eu tirar muito fio, o que acontece? O fio fica duro, tá vendo? Eu tô de chapinha.
Então, eu vou fazer assim mesmo. Ela tá assim, depois eu corto aqui a parte da parede branca. E olhando para um lado, se eu não me engano. Como eu falei para vocês, né? Eu não tenho câmera para poder filmar eu tirando as fotos. Então, primeiro eu faço aqui a pose junto com vocês, depois eu tento tirar minha foto sozinha e posto aqui, tá bom? Gente, Daqui a terceira pouco. foto. Deu um pouquinho mais de trabalho, porque eu fiquei prestando bem atenção na posição das mãos. E que eu, depois que eu percebi que ela tava com o olho fechado e tal, toda hora meu óculos ficava caindo. Gente, eu não consegui prender aqui. Então, em vez de tirar desse lado, eu tirei desse lado. Daí, se caso não ficar igual na a posição, depois eu faço a edição. Então, bora lá pra editar, que eu tô muito ansiosa pra essa foto. Então, gente, eu vou abrir essa foto novamente no aplicativo que eu estou amando, que é no Lightroom. Dá pra perceber que eu tirei muita foto, mas, tipo, quase nenhuma salvou. Deixa eu ver aqui qual que eu vou escolher. Que depois que eu vi que ela tava de olho fechado. Mas, enfim, eu vou escolher aqui e depois eu mostro pra vocês qual que eu escolhi. Gente, ó, então eu achei que essa aqui ficou mais parecida. E eu vi também que o truque dessa foto é que a foto foi tirada com flash. Por isso que ficou bem clarinha assim. Então, primeiro eu vou recortar a foto, que no caso dela tá até aqui só, porque ela mostra a barriga, né? No caso eu não quis mostrar ainda, porque. Então, né, gente? Porque ela é magrinha, eu tô um pouquinho gordinha. Mas é isso. O braço dela pega certinho assim na foto. Então, vou deixar o braço dela aparecendo. E vou cortar aqui até a barriga. Então, gente, daí vocês ficam comparando, sabe? É o modelo que está a foto editar a foto, né, que vocês estão copiando e as suas para vocês editarem, por exemplo, ó, a cor, se vocês querem mais azulado ou mais amarelado. No caso aqui o da moça está um pouquinho azulado. É outra cor, ó, se está um pouquinho pro roxo, um pouquinho pro não roxo, eu vou colocar aqui. Eu não entendo muito, gente, desses aplicativos, sabe? Mas eu venho colocando, ó, se eu quero mais para cá ou mais para cá. No caso eu vou deixar aqui. E vocês vão mudando aí o estilo da foto. O meu eu vou deixar assim. Então, eu só venho aqui e vou salvar. E vou abrir lá no PicsArt. Então, prontinho, gente, ó. Abri minha foto aqui no PicsArt. E o que que eu fiz? Eu fui lá no Google e pesquisei assim: logo Calvin Klein PNG. PNG quer dizer que o fundo da foto é transparente. Então, você consegue sobrepor sobre a sua foto. Então, eu fui e pesquisei isso, salvei a imagem. Venho aqui em adicionar foto, pesquiso onde está minha logo, adiciono ela aqui e vou colocá-la aqui como se minha roupa fosse da Calvin Klein. A logo tá um pouquinho diferente do que da logo da moça, né? Mas o importante é que vai dar certo. Coloco um pouquinho maiorzinho assim e diminuo também um pouquinho a opacidade para ficar melhor, tá vendo? E venho aqui em mesclar. E eu vejo qual que fica melhor para não parecer muito falso, sabe? Então, ó. Eu acho que esse clarear ficou melhor, tá vendo? Eu vou só diminuir só um pouquinho, colocar um pouquinho aqui para baixo. Ó, eu acho que assim ficou bom. Então agora eu vou salvar e pronto, gente. Eu tenho aí uma camiseta da Calvin Klein. Ai, que legal. Para salvar é muito fácil também. Pronto. Já salvou. Mais uma foto concluída com sucesso, gente. Olha, esse óculos aqui deu certo, viu? Eu gostei. E é isso, meu cabelo tá cheio de fiapo, porque eu já falei pra vocês que tô de chapinha. Meu coque, gente, eu fiz. Nossa, eu fiz uma gambiarra aqui pra ele ficar certinho. Mas é isso. Tô gostando muito do Gente, resultado, a gente. próxima foto que eu vou tentar imitar é essa aqui. Olha, o boné branco da Nike eu tenho, que meu pai me emprestou. O óculos preto eu tenho. E calça rasgada branca eu não tenho. Eu tenho uma jeans bem clarinha, mas daí depois no editor eu consigo deixar ela mais branca. E esse topzinho branco também não tenho, mas eu tenho uma blusinha branca, daí eu ergo ela um pouquinho. E o copo, gente, eu vou usar esse aqui, ó. Esse rosa, que é o único copo mais bonitinho que eu tenho. Então é isso. Estou um pouco, assim, receosa de fazer essa foto, porque eu não tenho onde sentar. Mas eu vou ver algum lugarzinho lá fora e vamos ver. Seja o que Deus quiser. Gente, ó, eu tô aqui então na minha lavanderia. Não sei se a posição da perna é assim, que eu não tô conseguindo enxergar direito por causa do tripé. Mas ela está com óculos preto, né? E tipo com um suquinho assim, ó. Acho que é assim, deixa eu olhar aqui, peraí. É, ela está com a cabeça abaixada, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver. A perna meio aberta.
assim e com a mão aqui. Então eu vou tentar tirar a foto e não sei se vai ficar boa, mas depois eu mostro pra vocês aí como eu vou editar a foto e o resultado final, tá bom? Então até daqui a pouco. Gente, eu acho que eu consegui tirar a foto, não sei. Mas caso não tenha ficado igual, pelo menos eu me inspirei, né? Tipo, o bonezinho, o óculos, o copo. As poses não ficaram idênticas, porque seria melhor alguém tirar essa foto pra mim, sabe? Porque o ângulo da foto, que é mais de cima pra baixo, não tem como tirar com o meu tripé, que o meu tripé é um pouco baixo. Mas o importante é que eu acho que deu certo. Então eu vou colocar aí pra você. Ah, não. Antes de colocar 11, depois a gente tem que editar a foto. Então vamos lá, que eu vou mostrar pra vocês como que eu vou fazer. Então vamos lá, gente. Agora essa foto eu abri no aplicativo Facetune porque eu preciso clarear um pouquinho a minha calça. Então vem aqui, ó, nessa ferramenta que é essa escovinha branquear. E vou dar um zoom aqui na minha calça e vou branquear ela, tá vendo, ó? Gente, ó, abri aqui o aplicativo no Lightroom. Então eu vou cortar a minha foto. Vou deixar ela assim. Ok. E agora eu vou começar a editar. Ó, se eu quiser mais escuro, mais clara. É o contraste, né? Se eu quero mais contraste ou menos, vou deixar um pouquinho mais de contraste. Realce. Deixar assim. Sombra. Ó, se eu quiser a foto mais clara ou mais escura, tá vendo? Com mais sombra ou menos sombra. Vou deixar assim. A parte branca, se eu quero mais branca ou mais escurinho. E o preto. Deixar assim. Agora aqui eu vou mexer nas cores, gente, ó. Se eu quero uma foto mais azulada ou mais escura, vou deixar um pouquinho só azulada. Gente, eu acho que eu consegui fazer igual, não sei. Fazer igual não, né? Me inspirar na foto. Então vou deixar aqui o antes e o depois. Vocês falem aí. Vocês acharam que ficou parecido ou não? E é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. É um vídeo super diferente do que eu costumo trazer aqui no canal. Como vocês sabem, vocês amam ver faxinas, mas tem muita gente também que gosta dessa parte de edição, de foto, de vídeo. Então, próximo vídeo, gente, me deixa aqui sugestões se vocês querem ver fotos Tumblr, sei lá, no, na grama, quem sabe, né? Eu faço fotos Tumblr aqui na minha grama. Ou fotos Tumblr na rua, ou algo do tipo, ou aplicativos que eu uso para editar meus vídeos, enfim. É, me deixe sugestões aqui que eu quero fazer bastante vídeo desse estilo, tá bom? Então, um grande beijo para vocês e até o próximo vídeo!